E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote. Eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada. Vim trazer para vocês tarefa para vocês ganhar recompensas grátis, tá? E nesse vídeo eu vou tentar achar o ovo dourado que precisa nessa tarefa. Primeiramente, eu quero pedir para vocês aí, por favor, tá? Eu peço em todos os vídeos, porque isso é o que ajuda o canal. A única coisa que tá ajudando o canal ultimamente é o apoio ao criador. Então, se esse vídeo te ajudar de alguma maneira, me apoia aí, tá, moçada? Você não gasta nada mais, é só você pôr a tag CoyoteSP, você faz uma diferença tremenda para mim, tá bom? E vou aí, o Maeron Academia, tá? As skins está na loja de itens, voltou ontem às 9 horas da noite. Vamos para cá, tá? Vamos aqui em tarefas, tá aqui estouro de primavera. É, liberou a tarefa diária, todo dia vai ter uma tarefa diária que vocês podem ver aqui, ó. Colete um ovo dourado, tá bom? Basicamente, nós temos que achar as galinhas aí e ter a sorte dela botar esse ovo dourado. Eu vou no local que eu sempre acho galinha que tem aí os ovos para ver se a gente encontra esse ovo dourado aí, tá? Então, galera, basicamente você vai ter que encontrar galinhas e ver se ela dropa aí o ovo de ouro. Eu tô aqui nessa região aqui, ó, sempre encontro galinha, acabei de encontrar uma aqui. Ela tá dropando aí esses ovos aqui, tá? Mas ainda não é o ovo que a gente quer um ovo dourado. E cada vez que você espera, ó, pode ver que vai nascer aí outra galinha, beleza? Então esses ovos aí, se você não pegar, ele vai dropando galinha. Olha lá, pode ver que ela botou um ovo, mas não é o dourado. Aqui, ó, achamos. Então, ela botou aqui. Praticamente você vai ter que ter sorte, tá? Para você encontrar esse ovo dourado. Nessa região aqui sempre encontro galinha. E é esse ovo aqui que você vai ter que aí coletar, beleza? Você coletando ele, você ganha aí barra de ouro, 350 barras de ouro e conclui a tarefa. Então não tem uma coisa específica de falar que ela vai botar em tal local, tal tempo, tá? É só você tiver sorte. Você tem que vir e ficar atrás dela aí até ela ir brotando, botando os ovos aí. Praticamente ela vai botar um dourado aí, não sei a quantidade de ovo que ela botou mais um, mas ela vai botar um dourado e você pega, tá? Esse dourado que você vai ter que encontrar. Então é sorte também, ela pode ver que nasceu outra galinha aí. Então é só você cair numa região que sempre tem galinha, nessa região aqui que você pode encontrar aí e pegar o ovo dourado para completar essa missão, beleza? Então vim trazer essa tarefa rápida para vocês. Amanhã, assim que liberar mais tarefa, eu trago o vídeo para vocês aí, tá? Então fica ligado no canal. Se amanhã tiver uma tarefa aí que tem um pouquinho de dificuldade, eu vou trazer vídeo para vocês. Pode ver que tá cheio de ovo aqui, ó. Provavelmente essa galinha aí tá desde o começo da partida, tá? Ali, ó. Ali embaixo tem, ó. Aqui, pode ver que nessa região aqui, ó, encontramos outro. Então, nessa região aqui, ó, cai aqui mais ou menos nessa parte, você vai encontrar bastante galinha aí. Também você vai encontrar ovo aí. Pode ver que encontrei outro. Ele dá barra de ouro, beleza? Então, esse daí foi o vídeo mesmo para mostrar para vocês qual que é o ovo que você vai ter que pegar, tá? A chance de você pegar ele aí na sorte, mas vem no local aqui que eu mostrei para vocês, que sempre tem galinha, você tem mais chance de catar ovo. E um forte abraço e fique com Deus.